Às 6 da tarde, caldos variados, como o de palmito, camarão, peixe, além dos tradicionais, todos quentinhos, já estão prontos para serem saboreados. No bar e restaurante do Léo, a procura por esse tipo de prato está crescendo nos últimos dias. É que o tempinho está mais convidativo. Na hora que começou a esfriar, isso tem coisa de uma semana e meia, 2 semanas, já começou a subir um pouco as vendas. Ainda não está igual do mesmo padrão que estava o ano passado, que nessa época já estava mais friozinho, né? Mas já aumentou. A média que a gente vende é de 200 a 250 unidades por dia, já está aí por volta de 400 e pouco. Mas a expectativa dele é de que o frio de verdade chegue para multiplicar muitas vezes as vendas. A gente vende média de 800 até 1.000 unidades, né? Quando está bem frio, bem gostoso, o pessoal não esquece da casa não, vem para cá mesmo. Mas para a sorte do Léo, o goianiense não precisa de uma temperatura muito baixa para buscar por uma comida quentinha. É que de acordo com o Cimego, neste ano não fará tanto frio quanto em 2022. As madrugadas terão uma temperatura mais baixa, mas os dias serão quentes. À noite a temperatura fica amena, mas não muito diferente do que já está agora. Por enquanto nós estamos em neutralidade, mas vamos sim encontrar um outro fenômeno logo à frente, de junho para julho, que chama El Niño. Trazem irregularidades nas chuvas? Sim, mas as temperaturas elas têm uma tendência de ficar mais elevadas. Então, a expectativa, vamos aproveitar o friozinho agora, é maio e junho, porque logo a expectativa é que as temperaturas fiquem mais elevadas. Goiânia é uma das capitais com maior amplitude térmica, ou seja, faz frio de manhã, mas a temperatura dobra à tarde. Isso continua como em todos os anos, assim como a umidade do ar baixa. Aí chuva, nem aquela para chamar o frio da pecuária, como tradicionalmente é esperada por aqui, já digamos, evaporou. Para esse mês de maio, sem expectativa de chuvas, né? Nós estávamos aí com algumas pancadinhas de chuvas ali na região norte e nordeste, por conta só da umidade combinada com o calor. Mas o bloqueio atmosférico, né, sobre o Brasil central realmente garante dias com tempo mais estável. Mesmo sem tanto frio, a fama dos caldos do Léo faz ele ser otimista quando se fala em esquentar as vendas, principalmente nos próximos 3 meses. A esperança é essa, então a expectativa é só lá em cima.